Meus amigos, chegamos ao final aqui do trabalho. Aqui a gente deixou os parafusos rentinhos para não machucar. Lixamos bonitinho. Aqui também nós apertamos. Ficou assim. O cabo era esse aqui, ó. Esse aqui que era o cabo antigo. Aí ficou o cabo novo. Esse aqui nós descarta. E aqui, gente, ele é um serrotinho de serrar moldura de gesso, ó. Então aqui a gente chega aqui, pega aqui o suportezinho aqui. Aí aqui você vai serrar seu gesso agora tranquilo, ó. Vou serrar aqui para não estragar muito a peça, ó. Bacana, né? Show de bola. Se caso a gente quiser fazer um cantinho, gente, é só vir aqui, ó. Olha que maravilha aqui, ó. Ó. Prontinho. Caso finalizado aí, ó. Bom, então, minha gente, finalizamos aqui, ó. Esse aqui era o antes, aqui é o depois. Meu trabalho está finalizado. Pois então, meus amigos, ficamos por aqui. Um forte abraço. Se caso gostou do vídeo, deixa o seu like. Se caso não gostou, deixa também. Um forte abraço. Se inscreve. Se caso se inscrever, ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui. Tchau, tchau.